dará. O grave faz zoom e a bunda dela bate. O grave faz zoom e a bunda dela bate. O grave tá tocando e vai começar o combate. O GG tá tocando e vai começar o combate. Quero ver só as que sabem. Okay. E a bunda dela faz zoom e a bunda dela bate, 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 bate,